our time. You and me bleed the same light. I want you to know that I'm all yours. You and me run the same course. I'm slipping down a chain reaction. And here I go, here I go, here I go, go. And once again I'm yours in fractions. It takes me down, pulls me down, pulls me down low. Parabéns, muita felicidade, muitos anos de vida. Muita saúde, muita paz. Curta a festa. Parabéns. Seja feliz. Parabéns, Rebeca. Que você seja muito feliz. Que Deus te abençoe. Tenha uma boa festa. Rebeca, parabéns. Muitas felicidades, muitas conquistas em sua vida. Que você seja muito feliz. Parabéns. Curta a festa. Rebeca, nós queremos te dizer que estamos muito felizes nesse dia de hoje. Você completando 15 anos, a gente está conseguindo fazer essa festa para você, que você curta muito, que você merece. É um sonho seu, meu e de toda a nossa família. Quero te dizer que hoje inicia uma nova etapa na sua vida. Eu espero que você seja muito feliz, tenha muitas vitórias, que Deus te abençoe hoje e sempre, em todos os seus caminhos. Te amamos, Rê. Parabéns. Beijo. Primeiramente, eu gostaria de agradecer aos meus pais, que sem eles nada disso estaria acontecendo. Agradecer por tudo que eles fazem e fizeram por mim, pelos meus irmãos. Pelos meus irmãos, eu os amo muito. E a vocês que estão na minha festa, obrigado por terem vindo e vamos aproveitar muito. I want you to know.